vocês para mais uma receita deliciosa aqui com a Vera Fonseca. A Vera tem uma apostila maravilhosa que vocês podem adquirir. Como que faz para adquirir, Vera, essa apostila? Eu tenho um canal no Instagram, é @verafonsecaculinarista, e lá tem, você pode mandar uma mensagem no direct e tem também o meu WhatsApp. Ah, que bom. Só encomendar. Só encomendar, você fala, passa o valor e você envia para a pessoa. Certinho. Muito bom. São maravilhosas as receitas. E aqui vocês vão testar uma receita maravilhosa, que é um cookie de aveia. Muito bom. Ô Vera, fala a verdade, né? Às vezes a gente fica as mães ficam comprando esses biscoitos industrializados, né? Cheio de gordura, de químicas, de conservantes, e a criança fica agitada. Verdade. Depois a criança, a mãe fica, ai, eu não aguento mais você, porque às vezes tanto açúcar que se encontra nesses biscoitos, não é verdade? Isso, e também no decorrer do tempo e a criança vai engordando, vai ficando nervosa. Sem mesmo, falar nisso. Né? É verdade. E aqui nós temos uma receita bem saudável, que é com aveia, açúcar mascavo, castanha do Pará. E uma ótima opção para um lanchinho das crianças, né? Levar para a escola, né? Isso. Então vamos lá, porque é uma receita com fibras. Como ela falou de obesidade, sempre que a gente ingere receitas com fibras, o intestino funciona melhor e nós não vamos ficar armazenando aquelas calorias indesejáveis, não verdade. É, Vera? Então vamos lá. Vamos começar. Tá. Eu vou colocar o aveia, os secos primeiro. Tá. Aveia floco médio. Isso. Né? Tá. Aí depois aveia. A quantidade vai aparecendo no vídeo, tá. Né? Açúcar mascavo. Açúcar mascavo. Tá. Aguentei que a quantidade vai. Tá tudo certinho pra vocês, que a Vera tem receita certinha, né, Vera? Isso, dá tudo, vai tá. Sair tudo anotadinho. Farinha integral, que é pra dar uma liga melhor, né? Uhum. É, porque a aveia, fica aqui uma dica, a aveia não contém glúten, tá? Mas, como ela é processada juntamente com o trigo, a maior parte do mundo ela é processada com o trigo. Então, ela fica carrega os traços do glúten, tá? Mas aqui no caso, como ela não tem glúten, ela não dá liga. Então nós precisamos de uma liga, no caso aqui vai ser o trigo integral, né? Agora um coco ralado. Coco ralado. Médio. Médio seco. Seco. Né? E vamos agora para castanha do Pará trituradinha, tá? Eu passei no processador essa. Tá, mas pode ser no liquidificador também. Pode ser ralada também, picadinha. Dá mais trabalho, mas né? Pode. Mas pode, né? Sim. Tá. Ela já tem uma quantidade boa de óleo, isso. Né? Isso. Aqui nós temos as passas. Uhum. Você pode colocar branca ou pode colocar frutas secas, né? Outro tipo de fruta. Tá. Tem o cranberry também, isso. Né? Muito bom. Vamos misturar. Todas as vezes que nós fazemos algum alimento doce, a gente coloca uma pitadinha de sal. De sal para realçar o sabor. Para realçar. E aqui também nós vamos usar um pouquinho de fermento, que é o fermento químico. Uhum. E seria um pouquinho de bicarbonato para dar uma maciez, né, Vera? E um pouquinho de baunilha. Uhum. Certo. Dá um saborzinho bem. Apesar que não vai ovos. Então a baunilha é mais para dar um aroma. É verdade. Às vezes quando a gente faz uma receita com ovos, fica aquele cheiro, né? Então quem... a baunilha vai para disfarçar. Isso. Mas nesse caso aqui é mais para dar um aroma mesmo gostoso, né? Se a pessoa né? não quiser usar baunilha também, pode usar uma raspinha de laranja, né? Que é o que nós raspinha de limão siciliano, isso. Raspinha de laranja. Então, nós vamos colocar o leite de coco. Tá. Leite de coco mesmo, de garrafinha, isso. Né? Puro. Se fizer também. Você pode fazer em casa também. Pegar o coco, né? Liquidificar ele com água. Sim. E fica um... Fica mais natural ainda. Fica mais natural, sim. É. E a aveia, ela vai hidratando no líquido, isso. Né, Vera? E o cookie não é aquele biscoitinho bem certinho, não, né? Ele fica meio disforme, é rústico, né, né Vera? É. O cookie, ele é um rústico, né? Isso. E se você quiser também, aqui, mexendo na receita da Vera, umas gotas de alfarroba, né? Também. Que dá, assim, né?
uma imitação aí, porque criança a gente precisa também agradar os olhos, né, o paladar. É. Então, Vera, a massa ficou bem homogênea, isso, né? Isso. Tá. Bem úmida. E agora a gente vai... Modela com a colher mesmo, né? Com a colher para ele não ficar muito apertado, para não ficar muito duro, né? Porque depois certo. Quando seca... Compactar muito, né? Isso. Aí quando ele fica com o arzinho no meio, ele fica mais fofinho, né? Ok. Então, agora vai 25, 35 minutos, dependendo do forno, né? Cada, cada forno tem uma... Ok, Vera. Muito bom. Delícia. O que você achou? Vera, o cheiro tá maravilhoso. A apresentação, gente, olha que coisa maravilhosa, tá? Assou rapidinho, né, Vera? 20 minutos. Né? 20 minutos pra assar. E você tem um cookie super gostoso, nutritivo. Com certeza as crianças vão amar. Vera, muito bom. E assim você vai ter saúde ao seu alcance.